One, two, three, My baby don't mess around because she loves me so, and this I know for sure. But does she really wanna? But can't stand to see me walk out the door. Don't try to fight the feeling, cause the thought alone is killing me right now. Thank God for mom and dad for sticking two together, cause we don't know how. I know you like to.
try to put on no makeup in the mirror and crash into a ditch. Just plan. She needs a golden calculator to divide the time it takes to look inside and realize that real guys go for real down to Mars, girl. Yeah, I know you'd like to think your shit don't stink, but lean a little bit closer, see roses really smell like boo boo boo. But her attitude is pot. Hudson! Hudson! Tá me ouvindo aí? Só a nata da música aqui, ó. Coloquei Morambol. Morambol é uma banda lá da Coreia do Norte. As pessoas olham pra Coreia e pensam K-pop. Não. Quando você olha pra Coreia, você tem que pensar que eles têm música de todo tipo lá. E essa daqui é uma música boa. Essa banda é boa, dançante. Um dia sonhei um feat Morambol e BTS, quem sabe, né, numa coreanificada. Deixa eu ver se tá tudo certo aqui. É que eu tô com o painel de controles aqui que mostra quanto espectador tem. Beleza. Da Sai. Oi, Vitinho, suas músicas. Não é música minha, não. Eu ouço essa banda aqui de vez em quando, não tem no Spotify. Aí o rapaz aqui, o Silas, ele falou: bota Morambol aí. Aí eu falei: opa, bota agora. Agora que eu lembrei. Lembra a Coreia do Norte. O da hora é o clipe dessa música aqui. Que seria o clipe, né, delas fazendo a performance ao vivo. Os norte-coreanos tá assim, ó. É muito massa. Os caras são tão sérios lá. Mas eles são muito amigáveis. Eu conversei lá com os norte-coreanos, com os caras da embaixada aqui no Brasil. Os caras são super de boa, são suaves, são tranquilos, da paz. Eles não são sérios, tipo... Você fala com eles assim, eles são... Mas eles são... Eles se abrem. Eles se falam. Eles são massa. Então, queria aqui falar hoje de umas histórias aí, de quando eu fui lá pra Coreia. Não só de K-pop, não, real. É isso aí que eu sempre falo. Não só de K-pop, tem também Morambol. Eu não sei dizer qual que é o nome do estilo musical da Coreia do Norte. A música deles vai bem diversificada, porque, veja bem, o K-pop, pelo menos na Coreia do Sul, é o pop. Aquele negócio assim, são ritmos mais comerciais, tipo que é chiclete, música que você vai lembrar a letra, o ritmo, alguma coisa assim. Agora da arte não, você vê música com gaita, você vê música tipo Morambol, aí eles tocam. É uma banda de mulheres que tocam um instrumento tipo violino, toca os tambores, não toca as paradas tudo. Poderia dizer que é tipo uma banda de rock, assim. Eu acho. Não sei, o que vocês acham que Morambol é? Escreve aí no chat. Não é metal, não. Elas são boas. Você escreve assim o nome delas, ó. Se for achar alguma música delas algum dia no
YouTube, porque não tem no Spotify. Até tem, só que não é permitido aqui no Brasil. Não é permitido aqui, o Spotify, ele mostra as músicas que tem. Aí, as músicas do Morambongo que tem lá no Spotify, elas não podem ser tocadas aqui no Brasil. Deve ser alguma coisa cultural, sei lá. Acho que nos Estados Unidos pode ser tocada, Portugal, algum outro país assim. Mas no Brasil não dá não, não sei porquê. Poderia ter, né? O que eu vejo aqui, ó. Tem uma, duas, três, quatro, cinco músicas delas aqui no Spotify, só que elas não dá pra ser tocada. Elas estão em sombra aqui, ó. É bem chato isso. Queria, pelo menos, né? Pelo menos deve ouvir a música aqui no Spotify. Mesmo se os merchants falam do país e do líder. Real, isso é verdade. Dizem até que isso é propaganda. Será? O que seria propaganda em si, então? Começando aí, vou falar da Coreia. De quando eu fui pra lá. Não só da Coreia do Norte, mas também da Coreia do Sul. Só que as pessoas que estão aqui, tenho certeza que estão interessadas mais na Coreia do Norte. E como que eu fui pra lá? Como que eu atravessei a fronteira sem ser preso? Sem virar um camarada comunista que vive lá na Coreia do Norte. Aí estou no Brasil. Aí fui pra lá. Fui. Eu gosto da música Meu País é o Melhor. Rapaz, o Silas aqui, ele curte bastante a Coreia do Norte, pelo que parece. Então, eu tô aqui pra contar a história do Ida. História de que eu vivi quando eu fui pra lá. Fui pra lá em setembro do ano passado. Em setembro do ano passado. Então eu fui pra lá. E aí, quando eu fui pra lá. Peraí, deixa eu mexer. E aí, quando eu fui pra lá, eu tirei bastante foto, eu tirei um monte de coisinha e tal. Eu tava lá, mó. Tinha abaixo qualquer música. Opa, deixa eu fazer o seguinte, eu vou tirar a mão aqui. Vou começar a falar. Aí fica melhor. Deixa eu ver se o microfone tá bom. Acho que se eu colocar assim vai ficar melhor. E aí? E se tiver baixo, aumenta o volume aí da sua TV, pelo amor de Deus. Não tem mais o que eu fazer aqui pra te ajudar. Aumentei, ó. Deixa no máximo aí também no computador de vocês. Agora melhorou, obrigado, beleza. Então, quando eu vim pra lá, eu tirei um monte de fotinho e eu queria compartilhar com vocês. E também compartilhar umas historinhas bem massa, e que eu vivi lá. Que, como vocês podem perceber, a Coreia do Sul e a Coreia do Norte são países bem diferentes do Brasil. Isso daí já é de suspeitar, né? Isso daí você pode até pensar, nossa, os caras lá têm uma cultura tão diferente, uma língua, uma culinária, tudo diferente da gente, né? Real. Eu não senti muita coisa do Brasil lá. Eu não senti muita coisa da civilização ocidental lá. O que eu senti foi uma presença muito, muito, mas muito forte do que é americanizado, digamos assim. Eu acho que a Coreia do Sul é um país altamente americanizado. É um país aí que viveu entre... Acho que depois da Guerra da Coreia, que terminou em si, né? Ainda tá rolando, mas digamos que ela foi cessada pelo armistício lá de 53 até hoje. Então a Coreia do Sul, ela seria o que eu posso entender como se fosse uma área de influência americana, e a Coreia do Norte o que é como se fosse uma área de influência da União Soviética. Então é por isso que a Coreia do Sul capitalista e a Coreia do Norte comunista, se você for pensar assim, é bem massa. E a Coreia do Sul e a Coreia do Norte, elas são diferentes. O que uma pessoa faz na Coreia do Norte é igual ao que uma pessoa faz na Coreia do Sul? Não, não é. Eu posso falar que uma semelhança que eles têm é o idioma. Só que mesmo tendo essa relativa identidade com o idioma, algumas palavras ainda assim são diferentes, pra falar a verdade. Um norte-coreano não ia conseguir se expressar totalmente na Coreia do Sul. Tem algumas palavras que ele não ia saber falar. Assim como também o sul-coreano não ia conseguir se comunicar com uma maestria lá na Coreia do Norte. Algumas palavras são diferentes. Mas a gramática não, a gramática é parecida. Parecida, tá? O que acontece? Quando eu cheguei lá na Coreia do Sul, voei daqui do Brasil até lá, Coreia do Sul. Cheguei lá em... acho que 27 de setembro do ano passado, tá? As tensões...
Coreia do Sul e Coreia do Norte, elas estavam já sus. Eles estavam mais conversando, assim, querendo ficar amigo. Hoje em dia, ainda tá mais ou menos assim. Mesmo tendo, alguns dias atrás, um teste balístico, eu acho, pela Coreia do Norte, que sobrevoou o mar do leste lá. Eu não vou chamar aquele mar de Japão nunca, porque o mar não pode ser de um país só. O mar banha Coreia do Norte, Coreia do Sul e o Japão. E eu vou chamar de mar do Japão. Pff, é o mar do leste. Então, passou lá pelo mar do leste e, pum, caiu lá no... No mar, né? Eles sempre fazem esse tipo de teste. Eu perdi ele ainda assim. Enfim, eu cheguei lá, tava gripado, velho. Eu viajei 2 dias. Eu fui daqui pros Estados Unidos, aí dos Estados Unidos pra Coreia, né? Aí eu passei nos Estados Unidos em Nova Jersey, fiquei 9 horas lá. E depois em São Francisco, eu fiquei 11 horas no aeroporto. Mano, eu não recomendo isso pra ninguém. Se um dia você for pegar algum ônibus, né, boa. Se algum dia for pegar algum voo e ele tiver, tipo, essas escalas, mano, foge. Foge demais, porque, tipo, escala é um saco. E você fica lá no aeroporto, aí você fica com os pés doendo. Aí você fala, tipo, meu Deus do céu, o que que eu fui arrumar na vida? E eu queria dormir, não tinha como dormir, não tinha como tomar banho também. É a pior coisa que tem. É você se sentir sujo. Putz, uma merda. Mas enfim, cheguei cansado, acabado. Acho que era umas 11 da noite, uma meia-noite já. Aqui no Brasil seria tipo meio-dia, né? Então, cheguei um pouquinho ruim. Mas quando eu tava tipo, nossa, tô na Coreia finalmente, eu já... O que eu fiz foi chegar no hotel, tomei banho e sair pra andar. Saí pra lá. Eu comi uns miojos, tomei o Pananauyu também, aquela paradinha lá. Nossa, que é tipo um... É como se fosse um leite com gosto de banana, é muito gostoso, velho. É uma das coisas que eu mais tenho saudade lá da Coreia do Sul. Ó, o pessoal tá falando aqui, ó. Com esse presidente da Coreia do Sul, as relações do Norte ficaram muito melhor, real. O Moon Jae-in, pra falar a verdade, né, o nome dele. Os pais dele são... Os pais dele ou os avós dele, eu não lembro, são refugiados lá da Coreia do Norte. Então ele tentou apaziguar da melhor maneira possível. E essa apaziguação eu consegui ver lá. Eu vou contar isso daí também. Nossa, falou aqui, ó. Nossa, teve uma vez que a Coreia do Norte colocou um som falando coisas do governo lá numa cidade perto da fronteira com a Coreia do Sul. Aí a Coreia do Sul pegou outro som e colocou K-pop. Ficou uma guerra de sons. Eu ouvi falar isso daí, ouvi falar. Não posso dizer que é verdade também, mas eu vi vídeo deles gravando que realmente tá acontecendo essa guerra de som. Teve a guerra do som aí, também teve a guerra da bandeira. Vou falar dessa bandeira também, porque é da bandeira interessante. Eu ouvi com meus próprios olhos. E a Coreia do Norte ganhou essa. Eu vou chegar lá, calma aí. Deixa eu falar da Coreia do Sul primeiro. Quando eu tava lá, fiquei muito doido. Comi os miojão. Bem massa. Passeei. Teve um dia que uma amiga minha, brasileira, que tava lá, a única pessoa que me fazia companhia, ela deu a Stephanie, ela deu a ideia da gente ir na embaixada brasileira. Aí lá na embaixada ela conhecia todo o pessoal de lá. Eu falei, vão. Aí tava tendo tipo um almoço, assim, aí tava tendo um monte de gente de diversos países lá, tal, de gente do Peru, gente da Coreia do Sul mesmo, tal. Deu pra perceber que era evento importante. E eu, como uma pessoa, assim, um viajante qualquer, tava lá, no meio de representante do país, sabe? Interessante que um dos... O moço, ele era tenente, né? Um dos tenentes do lado da... Ele era servente do adido militar do brasileiro lá na Coreia. Ele falou, ó, aqui você agora é um representante do Brasil, tá? Comporte-se como. Falei, vixe. Aí como que eu represento um representante do Brasil, né? Pegar a bola, um pôster do Neymar, do Pelé, sei lá, feijoada e nada acontece. Não. Eu tentei ficar o mais quieto possível e não falar com ninguém. A melhor coisa que eu podia fazer na minha vida. E tava lá, de boa. Esse evento aí, ó, tenho fotos. Deixa eu ver se consigo achar a primeira foto disso daí. Tudo que eu falar aqui eu vou comprovar com imagens. Até de quando eu fui lá pra Coreia do Norte. Vamos ver se vai funfar. Funfou. Aqui.
aqui. Eu nessa foto tô muito engraçado. Deixa eu ver se dá pra colocar aqui. Olha eu aí. Eu e o como que ele chama? Arivaldo, né? Arivanildo. Ele é um dos serventes lá do consulado brasileiro. Muito, muito bonzinho ele. Ele me acolheu muito bem. E me tratou muito bem também. Ele sentou lá, conversou comigo, contou um monte de história de como que é trabalhar por lá, de como que é viver por lá, como que são os coreanos. Ele falou até um pouquinho também sobre a Coreia do Norte, o que ele achava de lá, qual que era o grau de... Como posso falar? O grau de amizade que o Brasil tinha com a Coreia do Norte e tem. Uma história legal pra vocês saberem também. O Brasil é o único país da América do Sul que tem uma representação na Coreia do Norte. Então, oficialmente, a gente tem algum tipo de relação com eles. E tanto que a Coreia do Norte também tem uma embaixada aqui no Brasil. Que eles são bem acessíveis de se conversar. Se você quiser ligar lá, só bater o fio lá e falar com os homens. Sei lá que você vai conversar com os caras. Mas se você quiser. Só que eles não falam português, eles falam espanhol e inglês. Então, atente-se a isso daí. Vitinho, me leva pra Coreia pra eu passar essas coisas contigo, porque deve ter sido muito louco. Foi louco. Foi louco. As coisas que eu vou contar aqui são doidas. A primeira é isso daqui, ó. Que do nada eu fui lá e participei de um almoço lá com um representante de outro país. Era o dia do quê? Não era dia de nada. Mas tinha sido o dia do soldado lá alguns outros dias atrás. E aí. Por quê? Sido dia do soldado, acho que tinha muito militar por lá. Real, tinha muita gente com farda. Tinha esse. O Arivanildo lá, que ele tava com essa farda de passeio. Essa farda é muito massa. É bem massa. Tinha o ódio do militar em si, do brasileiro lá também. Eu conheci ele. Ele fez muita amizade comigo. Ele sempre anda com aquele monte de medalhas e tal. Vixe, os caras, você vê que os caras são importantes. Só da quantidade de medalha que eles andam, né? Esse dia foi louco. Esse dia foi louco. Aí, deixa eu ver se tem alguma sequência dessas fotos aqui, ó. Ó, eu ganhei isso daqui, ó. Eu tenho até hoje, tá na minha carteira. É um brochezinho com a representação da bandeira brasileira e da bandeira sul-coreana. Eu tenho... E tem isso aqui também, ó. Essa minha garrafinha que eu ganhei lá. Foi desse dia aí, ó. Tá até escrito aqui. O que tá escrito aqui? Atachi, eu não sei como que fala isso daqui em português, mas é tipo o escritório do Adido Militar em Seul, né? Da defesa brasileira, do exército, do como que é os caras do avião mesmo? Esqueci. Aeronáutica e marinha, né? Ele, a única pessoa dele representava tudo isso. Então o cara era importante. O cara era muito, muito, muito importante. E o cara, simplão, simples demais. SUS. Cara, e aí, tá bom? Eu tipo, tudo bem, senhor? Ele, e senhor, o que? Tá SUS aí? Falei, ah, tá bom. Lembra que ele torcia pro Vitória. Ele tinha até uma bandeirinha do Vitória, assim, atrás de onde ele tava. Era o cara. Era o homem que... Ele até tinha falado que uns dias antes ou depois o Bolsonaro ia lá. Que ele tava preparando a comitiva do Bolsonaro. Ou ele tinha preparado, eu não lembro direito. Mas aí ele falou um pouquinho do Bolsonaro, o que ele foi fazer lá. Ele, ó, o presidente do Brasil, ele veio aqui. Ele não se encontrou com o presidente sul-coreano. Só que ele se encontrou com empresários sul-coreanos, né? Acho que eles abriram alguma fábrica aqui no Brasil, seja lá o que for. Uns tratados doido aí de comércio entre o Brasil e a Coreia do Sul. É isso daí que o Bolsonaro foi fazer lá. Aí ele que meio que preparou tudo, né? Porque o Bolsonaro era militar também. Ele como militar, ele tinha muito respeito pelo presidente. Acho que em todas as salas lá da Embaixada do Brasil tinha uma foto do presidente. As pessoas aí não têm muito bom gosto pra foto, mas tem que ter, né? Falar o quê? O Bolsonaro... Não só o Bolsonaro, que eles têm essa foto lá, mas também as pessoas na Coreia do Norte também têm fotos dos líderes deles em diversos locais aqui, sim. Tem em algumas bibliotecas municipais, em alguns lugares aí, né? Dizem as más línguas, eu não posso confirmar de verdade, porque eu não vi, que toda casa tem que ter, mas é o que diz, pode ser só lenda. Bolsonaro foi no DMZ, né? Eu não sei, não tenho certeza se ele foi.
Mas se foi, deve ter sido uma experiência pra ele. Eu tô aqui pra ver o DMZ, tá certo? Nesse dia eu conheci o Carlos Gurito. O Carlos Gurito, ele é um... acho que ele é tipo um ator, tipo uma pessoa famosa brasileira lá na Coreia. E além dele ser ator, ele é sócio, ou ele trabalha na nossa maior concorrente, que é o Coreano Online. Mas não foi por isso que o homem me tratou, e nem eu tratei ele. Quando eu vi ele, olhei pra ele e falei... Aí ele olhou pra mim e falou, e aí, tá bom, prazer conhecer, dá um abraço, nome gigante, grande pra caramba. Ele falou, você quer ganhar uma grana? Eu falei, ah lá, já vim pra Coreia e virei mula, os malucos vão me colocar cocaína dentro da minha barriga, sei lá. Eu falei, ó, eu não faço coisas legais não, rapaz. Ele, não, você sabe fazer caipirinha? Eu, tipo, não, é melhor fazer coisa legal mesmo, dá as drogas aí. Ele, não, a gente tem uma festa e tá faltando dinheiro pra fazer caipirinha. Eu falei, mas eu não sei fazer. Ele disse, é o seguinte, você pega o soju, porque lá não tinha cachaça, ou vodka, junta com limão, açúcar e gelo, e virou caipirinha. É uma caipirinha fake. Eu falei, mas os coreanos não vão perceber a diferença? Ele, não, os caras nem sabem. Eu falei, vamos lá fazer então. Aí foi. Era numa galeria de arte. A noite foi selvagem. Vou mostrar algumas fotos aqui da noite. Primeira foto aqui, ó. Essa daqui. Eu com crachaza de staff, caluizona azul no rosto. Essa foto aqui, eu devia eu moldurar ela. As coisas, elas estavam muito doidas. Tinha um rapaz lá que ele é drag queen. Drag queen, eu posso falar, né? Aqui do Brasil. Então eu tenho essa foto aqui que eu tô sozinho e tem essa foto que eu tirei foto com ele. Eu falei, vamos tirar uma foto aí. Aí tirou. Falei, muito obrigado pela foto, meu senhor. Vou moldurar essa foto aqui. Essas fotos aqui, lá daquele dia, eu vou tudo guardar no meu coração, velho. Foi muito massa. Ó, parece foto de comeback de K-pop. É, me tinha K-popper, velho. Vou lançar o álbum aí. Vocês que me esperam. Coitado de escolher, foram enganados. Foram, mas eu... o negócio que eu fiz lá, a bebidinha que eu fiz lá, foi legal. Foi da hora. Né? Eu tomei um porre lá, porque eu tomei um pouquinho assim e nem percebi. Pra voltar pra casa depois foi meio embaçado. Eu vou contar isso daí. Mas vamos lá. Eu tinha alguma coisa pra viajar com você. Me fala. Eu não sei. Mano, todo lugar que eu me meto em coisa aleatória, tá ligado? Tipo, eu tava indo na Coreia só pra passear. Aí do nada conheci o ódio do militar brasileiro, conheci os funcionários de lá, conheci o Gurito, virei barman por uma noite. E tá aqui a foto. É a foto que eu até postei lá no coisa. No Instagram. Eu com a galera. Olha aqui, ó. O primeiro da foto da esquerda pra direita, o Gurito. Uma coreana aí que eu não lembro quem que era. Esse mano aqui que ele trabalha lá no consulado, alguma coisa de agricultura. Eu e o mano que era DJ lá. Nós tava aí de boa, tirando uma foto aí. O Gurito tá aí, ó. O menino era grande. Grande pra caramba. Ah lá, pelo amor de Deus, virou sonho agora viajar com você. Não é pra ser mal junto. Eu vi agora uma passagem, até mostrei pra minha mãe, vi uma passagem lá pra Tailândia, velho. De 14 dias, só a passagem de volta, né? Tá 2.400, mano, tá muito barato. Acho que a próxima vez eu vou lá pra Tailândia, hein? Isso porque você é gente boa demais. Ah, sei lá, eu sou quietinho, mas se alguém me bota no meio, eu vou entrando e tô nem vendo. Só o Cevitinho, brasileiro que aprendeu a fazer caipirinha na Coreia. Eu não aprendi não, viu? Porque tá... minha caipirinha ficou meio ruinzinha. Se eu fizer hoje e ir aqui pra alguém, não vai dar não. Tem o barato por causa do coronga, é real. É por isso mesmo. E é pra 2021 as passagens. As passagens estão muito baratas pra 2021. Então, é a... o negócio é você juntar comprar passagem agora pra viajar lá pra 2021. Continua a quarentena bonitinha. Até passar esse surto aí do corona e depois você vai. Vou juntar grana rápido pra ir pro Vitinho. Pode ir, vamos junto lá. Vamos lá pra Tailândia. Bem massa, né? Quem diria? Eu conheci o que seria meu concorrente, o sócio de uma outra empresa. E a gente fez amizade pra caramba. Tem até no Face hoje em dia. Aqui, tipo, eu faço amizade, eu tô nem vendo se a pessoa é...
É corrente, não. É um. E tipo, né? Eu não vou brigar com o cara que é famoso na Coreia. Não sou nem doido de fazer isso daí. Aí tem um monte de historinha doida aí. Eu tenho uma boa aqui, ó. Um dia depois eu tava com a larica doida e comi isso daqui. Presta atenção nesse vídeo. Isso daqui em cima do macarrão é açúcar. É, macarrão, açúcar. Vai vendo, vai vendo. Achei que eu tava tão. Que eu tava olhando tanto assim pra. Eu tava tão gostando de ver ela fazendo que eu nem gravei. Eu só gravei um pouquinho, porque acho que isso daqui foi um story. Mas enfim, ela colocou o açúcar, o macarrão, ela colocou pimenta, claro que não pode faltar. Ela colocou outra pimenta e jogou umas abobrinhas em cima. Abobrinha? Não. Como chama a parada? Pepino. Pepino aí. Aí eu peguei, mexi assim, eu tava meio tipo, é baratinho, deve ser uma bosta. Tava muito gostoso, porque ela deu um caldo frio, que tinha alguma coisa naquele caldo gostoso, aí você joga em cima e mexe e come. Tava gostoso, era bom. Que prato você achou? Peraí, Tailândia é um país muito legal, a cultura de lá é muito interessante, eu amo o idioma de lá. Eu também gosto de lá. O idioma eu não gosto tanto assim não, pra falar a verdade, eu acho meio estranho, mas... Vamos, por que não? Então, que prato você achou mais gostoso lá? O Pipinemian. Gostoso pra caramba. É isso daqui, ó. Essa coisa aqui, ó. Ó, foi esse mesmo macarrão que eu comi. Nossa, é muito bom. Só de olhar eu já fico com fome já. Porque ele é muito gostoso. É gelado. E você pensa, nossa, é gelado, deve ser zoado. Não, é muito bom. É muito bom, olha. Esse daqui parece estar gostoso, hein, velho. Olha. Isso. É muito bom. Eu tô salivando. De verdade, eu tô ficando com fome já. Mas é bom, hein. É uma parada que eu achei gostosa lá. Aí, o que mais que eu comi lá? Isso daqui, ó. Esse daqui é muito bom. É... Ó. Tinha lá em Gangnam. Isso daqui é tipo bubble tea, tá ligado? Tipo aquele bubble kill que a gente tem no Brasil aqui. Só que eles fazem desse jeito assim. Eles pegam o pobá, que é as bolinhas pequenininhas, né? Que é de tapioca. Aí eles colocam no açúcar assim pra caramelizar. Aí carameliza, eles jogam dentro do copo assim, o bagulho todo bonito. Joga leite e joga um pouquinho do caramelo em cima. E o leite é gelado. E isso daqui, mano, é basicamente açúcar com... Leite com açúcar, né? Mas é tão gostoso. E tão caro também. Maldição de cano. Lá é muito caro. Quando eu vou comer muito. É o que eu fiz. Eu engordei 5 kg lá na Coreia. E tipo, vai pra lá com muito dinheiro também, porque você vai ficar gordo e pobre. Porque lá é tudo muito caro, infelizmente. Eu fui em Gangnam. Isso daí foi depois de quando eu fui lá na Coreia do Norte. Eu vou contar da Coreia do Norte agora então. Eu sei dos dois falar tailandês, mas eu acho o idioma de lá muito incrível. Pena que é quase difícil achar conteúdo de tailandês. Real. É mesmo? Eu sei duas palavras. Duas palavras, acho. Ó, Muay Thai e Sawadee Krab. Sawadee, sei lá, que é o oi e o tchau. Lembro disso daí do Muay Thai. Já comecei aquele macarrão preto, sei lá. Ah, ela romanizou aqui, fofa. Não romaniza não. Sim, eu comi o jjajangmyeon. Ó, é isso daqui que ela tá falando. Será que aparece já? Jjajangmyeon. Será que é assim? Jjajangmyeon. Assim. Isso aqui foi uma das coisas mais gostosas que eu comi na minha vida. Parece um...
macarrão com petróleo em cima, porque o bogué é preto, só que é muito bom. É carne de. Eu peguei carne de vaca. Carne de vaca, cebola, uns legumezinhos assim, bastante cebola, bem cebolado o negócio, muito gostoso. E não se atenha somente a isso daí da Coreia, dá pra você comer aqui no Brasil. Tem uma senhora que faz lá na Liberdade e é tão gostoso quanto o que eu comi lá na Coreia. É, fica onde essa moça vende o jajangmyeon aqui no Brasil, fica pertinho ali do Tugi, fica na rua do Tugi. Deixa eu até mostrar aqui, ó, pra quem conhece um pouquinho de São Paulo. Rua 3, Rios. 3 Rios. Aqui é o Bom Retiro. Onde será que tá o oco isso? Otugi. Ah, tava aqui mesmo. Ó, o negócio é aqui, a Otugi, que é facinho de achar lá, é só você botar e vai te mostrar lá e tal. Do lado fica o Buriban, na verdade fica em cima, né? Aí aqui, ó, aqui tem o restaurante da moça não, da senhora, muito bom. Depois do Bonavente aqui, que é famoso lá pelos cafés do BTS. Aqui, ó, vai lá e come o jajangmyeon, é R$ 20 o prato. Vai ser os R$ 20 mais bem investidos da sua vida, com certeza. Não invista em imóveis, em dólar, em nada. Vai lá e come esse prato que é muito bom. Oi. Lanche de rua, morro de vontade de comer broco, meu. Oi, pedi muita coisa. Muito cara. Você aceita fazer um desafio valendo donate? Como assim desafio valendo donate? Eu não aceito doação, não. Eu acho. Depois agora eu não vou pra São Paulo comer. Quem foi pra cá não prepara o bolso, porque as coisas lá é horrível. É. Demais. Não dá pra comer em Canaã. Bom, passei a localização aqui, ó. Você pode vir aqui e come. Come que você vai gostar. Ah, olha, dá pra fazer esse tipo, ó. Pera aí, eu vou levar vocês lá. É aqui. Ó. Esse lugar aqui, ó. É aqui. O cara faz rotô aqui, que é muito bom. Então já viu, né? Ó, onde tá? Tá aqui do lado, ó. Ó, o Tugi tá ali, ó. Cadê o Tugi? Tá aqui. Aqui é o Tugi, né? Em cima fica o Uriban. Aí você entra no Tugi, compra as paradinhas coreanas que você curte e tal. Aí você sai, você vai reto. Vai reto um pouquinho só, ó. Vai indo. Aí você vai pra aqui, ó. É aqui que você vai comer. Você vai pedir pra moça aqui. Aí você vai sentar lá em cima e vai se deliciar. E tem um barbeiro aqui do outro lado. É, tem um barbeiro. Mano, é muito bom. É, também sou do Pernambuco, sou da Bahia, tô cantinho aqui, mas nem aqui lute. É, se não tiver dinheiro pra ir pra Coreia, que é um pouquinho mais caro, vai lá pra São Paulo, dá pra você viver um pouquinho a Coreia lá. Bem pouquinho, mas dá. Dá sim, sem muito problema. Precisando voltar lá pra São Paulo pra comer. Mas com a quarentena não tá dando não, velho. Queria que desse. Vontade de comer um jajangmyeon. Aí o dia mais louco. O dia que eu fui conhecer a Coreia do Norte. Assunto sério. Assunto aí que vai separar o joio do trigo. Vai separar as crianças dos homens. É o seguinte, quando você vai lá pra Coreia do Sul e na do Norte também, dá pra você fazer uma visitinha bem rápida na fronteira entre as Coreias, né? Se você tá na Coreia do Norte, você faz a fronteira, você faz a visitinha rapidinha lá dentro da Coreia do Sul, bem rapidinho. E quando você tá na Coreia do Sul, dá pra você entrar um pouquinho na Coreia do Norte. Aí eu vou falar como. Você compra primeiro o seu passeio lá, que sai de Seul. Aí você fica lá 2 horas dentro do busão, chega lá nas áreas de segurança, que já é bem perto assim da fronteira com a Coreia do Norte. São 3 checkpoints que você passa. O primeiro é um posto lá que você para pra comer, gostoso. O segundo é o DMZ, a zona de desmilitarizada, que é uma faixona de terra assim, eu não lembro se é 4 km,
entre as duas Coreias que não pode ter nenhum tipo de arma, não pode ter nenhum tipo de armamento, nem nada. Aí quando você vai entrando mais, chega lá no JSA, que é a Zona de Segurança Conjunta, né? Pra falar a verdade. O que, que é esse DMZ? A Zona Desmilitarizada é meio que um lugar que a Coreia do Sul e a Coreia do Norte, eles assinaram um tratado para que não houvesse nenhum tipo de agressão, já que lá era uma linha entre as Coreias, não podia ter nenhum tipo de guerra, nenhum tipo de agressão, nenhum tipo de gente chegando armado lá e atirando em todo mundo. Não, lá é um lugar que não tem muito, que não tem muita arma. Só que antes de chegar no DMZ, pela parte sul-coreana, você vê muita, muita, muita arma. Você vê muito soldado. Você vê muito míssil. Você vê muita coisa de outro mundo. Você vê tanque, você vê os bagulho tipo, nossa. E os negócios tudo estacionadinho lá, preparado. Só alguém falar, bora lá pra Coreia, vamos conquistar outra Coreia lá, tal, vai ter guerra e eles vão. É difícil de imaginar que isso ocorra hoje em dia, né? E que isso exista também. Porque eu não sabia que eu sabia, só que eu não acreditava que a Coreia do Sul era tão militarizada desse jeito. Só que não é a Coreia do Sul em si, é os Estados Unidos que faz isso daí com a Coreia do Sul. Porque lá onde tem esse monte de arma é o Campo Bonifas, que é esse daqui, ó. Deixa eu ver se tem algum tipo de foto desse lugar. Ah, tem a entradinha lá. Que é tipo, como que eu posso falar? É um lugar que os países assim que tiveram no meio da guerra entre a Coreia do Norte e a Coreia do Sul, eles estão estacionados. Então as forças da ONU estão lá, assim como as forças dos Estados Unidos estão lá. Até hoje, o cara que guiou a gente pelo lugar todo lá era um militar norte-americano. Ele era da Califórnia. Ele até falava bem da Califórnia. Ele até começou a cantar um Red Hot lá. Falei, tipo, né? Fazer o quê, né? Você vê um monte de barraquinha dos caras. É muito... Olha aqui, ó. Você vê isso daqui pra caramba também. Esse monte desses veículos militares aqui. Tudo com as metralhadoras que não tá aqui, né? Porque lá não pode ter arma. E é bem tenso. Não vai acontecer nada enquanto você tá lá. Pode ser que aconteça ou não, pode ser que não aconteça, mas você fica tenso por você ver tudo isso daí. Você vê que, tipo, a sua vida tá em perigo enquanto você tá entrando lá. Você vê que a qualquer momento pode, tipo, alguma Coreia pode lançar uma bomba na outra, ou algum soldado pode invadir o outro lado e começar a atirar e você morrer. Tanto que... eles fazem assinar três contratos. Um desses daqui você pode trazer pra casa. Eu vou ler pra vocês um pouquinho. Ele tá tudo em inglês, mas dá pra ler, ó. Ó, o que tá escrito aqui no contrato? A visita à área de segurança de Panmunjom vai garantir a segurança de todas as pessoas numa área hostil. E nós não... como que eu posso falar isso em português, né? Nós não nos responsabilizamos por morte ou por ferimentos severos. Ou seja, aquilo lá que você... que alguém arranca sua perna ou seu braço, eles não se responsabilizam por isso, tá? Em resumo, aqui tá tipo, o que, que pode acontecer e o que, que você não pode fazer. Uma das coisas que você não pode fazer nem fudendo é você olhar pra algum norte-coreano, que no lugar que você vai lá, você fica bem em cima da fronteira da Coreia do Norte. Você não pode olhar pra um norte-coreano e dar tchauzinho. Se você fizer isso daí, pode ser uma provocação pra eles. E aqui tá falando, ó, o pessoal da Coreia do Norte... cadê? O pessoal da Coreia do Norte é o pessoal com farda marrom e oliva e com faixas vermelhas no braço. O pessoal da imprensa da Coreia do Norte é o pessoal que tá com a faixinha verde. E em nenhum momento você pode fazer nenhum tipo de gesto pra eles. Porque aqui tá escrito, ó, que eles podem usar como propaganda em algum vídeo deles. É delírio do pessoal lá do DMZ, lá do sul-coreano, que eles vão usar isso daí como propaganda. Mas é o que tá dito aqui no contrato. Bom, eles falam aqui, tipo, ó, se você morrer não vai ser culpa nossa, não vamos indenizar sua família. Se alguém arrancar sua perna também não vão indenizar sua família, beleza? Aí você fala, beleza, e você assina o contrato. Aí você entra lá. Aí você vai passando esses checkpoints, né?
primeiro é o Cambunifas. Não, o primeiro é o DMZ, que tem um puta de um túnel de 1 km, assim. Mano, o túnel é tipo, ó, a terra tá aqui, aí o túnel vai descendo 1 km a pé lá, até onde dá lá, que é tipo, dá um finalzinho lá, e depois você volta. É tão abafado e tão claustrofóbico que eu comecei a passar mal, porque eu não gosto. Mas enfim, é, tem isso daí. Aí depois você passa pelo Campo Bonifas, é, que é onde tem os militares americanos. E lá eles falam, ó, vocês vão lá na fronteira da, com a Coreia do Norte, tá? Vocês querem desertar pra Coreia do Norte? Aí todo mundo fica tipo... Eles, vocês são comunistas, todo mundo? Vocês... vocês não vão desertar não, né, gente? Aí todo mundo... Aliás, ah, beleza, então. Aí alguém perguntou, nossa, mas o que acontece se alguém falar que vai desertar? Perguntaram depois, quando a gente já tava indo já. Ele falou, ó, quando alguém fala que quer desertar, a gente cancela o passeio e prende essa pessoa. É, prende a pessoa. E a pessoa é deportada pra casa. E não pode mais voltar pra Coreia do Sul. Então, se você for nesse passeio, não brinca que você quer ser desertado, tá? Porque senão você não vai voltar mais pra Coreia. É um negócio meio chato não poder voltar mais lá, né? Aí, deixa eu ver aqui, ó. Tá assistindo pousando no amor das Coreias assim hoje com os Estados Unidos? Sim, pra caralho. Meu Deus, eu já tenho medo dos militares da minha escola, estudo na CPM. Quem dirá aí? Não, lá. É. Tenho fotos. Enquanto você vai chegando lá, você vai vendo coisas tipo assim, ó. Aqui é uma das cercas assim, que lá do outro lado já é a Coreia do Norte. É, então sempre tem esses checkpoints aqui militar, que é meio triste você olhar e ver isso daqui, mas existe bastante. É, antes de chegar lá também, você para em alguns lugares e você vê um montão, deixa eu fechar umas aqui, ó. Você vê um montão desses lugares aqui, tem essas mensagens, tipo, nossa, vamos reunificar, tal, tô triste, vamos virar amigo de novo. Suas paradas aí, os coreanos, eles querem a reunificação, o sul e o norte. Uma pena que o sul e o norte, eles querem a reunificação, parece que ia ser o controle, né? Se tivesse uma reunificação que eles pudessem se entender, ia ser muito legal. Isso é muito legal, né? Só que é que tá, né, o problema da ideologia, seja ela capitalista, seja ela comunista. A ideologia, ela separa as pessoas. Tem que haver um consenso para esse tipo de ação. A Coreia, ela tem que ser reunificada, sim. Ela tem que aceitar ambos os lados da Coreia, a Coreia comunista e a Coreia capitalista. Só que vai fazer um capitalista e um comunista se entender. É um processo. Eles estão passando por esse processo. Espero aí que eles consigam, de verdade, passar por esse processo. Tem esse vídeo aqui, ó. É um trem que ele ia de Seul pra Pyongyang. Aí você vai ver o que aconteceu com esse trem. Ó. Ó o buracão de bala. Ó, tá vendo aqui, ó? É tudo bala. Os caras fuzilaram o trem. Olha lá. O bagulho tudo furado na bala, velho. Aí o pessoal sul-coreano usa isso daqui como uma puta propaganda, né? Tipo, nossa, olha aqui que o pessoal ruim lá da Coreia do Norte fez com a gente. Fuzilaram o nosso trem, não sei o quê. Ele tem um monte de museu lá que você passa antes de entrar, tipo, nossa, olha aqui o que os norte-coreanos fizeram, conquistaram aqui, aí eles estupraram essas mulheres, não sei o quê. Só que é aquele negócio, né? É sempre o nosso lado da história que vale. Isso que é o lado ruim de você contar uma história, porque sempre vai ter o lado que mais apraz uma das partes. Aí esse lado que te apraz vai ser o lado que você vai contar, né? Aí aqui eu tenho em primeira mão a primeira cidade que você consegue ver da Coreia do Sul. Você vê, tá meio embaçadinha porque ela tava bem longe. E tipo, aqui eu coloquei a câmera num binóculo, ou seja, você coloca lá um, acho que é 1000 won no binóculo e começa a ver a Coreia do Norte como se fosse um zoológico. Eu senti isso daí, tipo, você vê os norte-coreanos lá no lado deles. Essa aqui é a cidade de Kaesong. É um complexo industrial que alguns sul-coreanos trabalhavam lá um pouco tempo atrás. Aí eles fecharam isso daí porque tava tendo uma treta violenta. E até hoje tá fechado lá. Mas você consegue ver esses negócios branquinhos aqui, ó. São uns prédios, umas casinhas e tal. O pessoal da Coreia do Sul fala, tipo, ó, essas casas que tem, esses prédios, são tudo oco.
Então não tem ninguém lá dentro. Eles usam essa cidade como propaganda. Só que você pega no binóculo, você começa a ver assim, você vê um monte de gente andando na rua, soluça, tipo, tocando a vida. Eu penso, mano, como que um negócio pode ser oco? Por que que eles iam fazer prédio oco, sabe? Só pra mostrar pro pessoal do sul? Não faz sentido. Mas é o que me contaram, é o que eu tô contando aqui pra vocês. Ah, eu fechei. Droga. Pera aí, vou abrir outro. Não era pra fechar. Como que eu abro outro? Eu sei, vou fazer assim, ó. Será que abriu? Eu tenho que ver ali no vídeo se abriu. Parece que abriu sim. É que eu fechei sem querer aqui. Tem que ver. Enquanto isso, deixa eu ler os comentários aqui, ó. Tinho vira presidente da Coreia. Não posso, eu não sou coreano. Dá vontade de chorar os comentários coreanos. Podia ficar igual a China. É. Ia ser um negócio, né? Tinho presidente da Coreia. Nandinho um presidente do Brasil. O Brasil só vai pra frente quando o Nandinho foi presidente do Brasil, também acho. Acho que esse presidente da Coreia do Sul pode até conseguir unir os dois lados. Tem gente que acredita no Papai Noel, tem gente que acredita no Coelho da Páscoa e tem gente que acredita que um capitalista pode unir os comunistas. O que eu acredito é que não vai ser com esse carinha aí que nós vai ter a reunificação. Ele é um cara bem... Como posso falar? Um cara bem cinematográfico, né? Ah, não era essa janela que eu queria captar. Porcaria. Vamos aqui, ó. Será que... Peraí. Problemas técnicos aqui. Ah, agora deu certo. Beleza, consegui. Ele é um cara bem cinematográfico, né? Ele é um cara bem... Ele sabe atuar bastante. Ele, tipo, ele se coloca como bonzinho. Ele chamou o Kim Jong lá pra pro DMZ. Ele foi pra Coreia do Norte também. Ele conseguiu fazer o encontro do Trump com o Kim Jong-un, né? Foi um negócio histórico. O encontro foi lá no... Ah, como que chama o país mesmo? No Vietnã, né? Aí depois em Singapura... Não, antes em Singapura e depois lá no Vietnã, né? Teve esse encontro e tudo mais. Isso daí tudo graças ao Moon Jae-in, que é o presidente, assim, da Coreia do Sul. Não tudo graças a ele, né? Teve mais uns esforços aí coletivos. O Trump também, ele se mostrou muito... Como posso dizer, receptivo, né, a conversar com o Kim Jong-un. Por isso que na próxima eleição, se eu pudesse votar, eu não vou votar nunca. Se eu pudesse votar na eleição americana, né, votaria nunca em Joe Biden. Aquele cara lá começou a guerra do Iraque, começou um monte de outro de guerra, quis cortar seguro social, salário dos americanos, tudo. Nossa, o cara fudendo com tudo. Eu votaria no Trump. O Trump é um cara aí que é bem pra frentex. Nesses dilemas. Ele foi o único presidente que em si começou a... Ele falou num tom ameaçador no começo sobre a Coreia do Norte. Ele falou que a Coreia do Norte ia conhecer o fogo e a fúria. E depois de um tempo ele começou a se entender. Eles mandam até cartinha. Um ou outro, ele deve ter um zap lá que eles falam: e aí, bonitão, como que você tá? De boa aí? Tá comunista ainda? Cara, tô comunista. Você tá capitalista? Tô capitalista e tal. Na Coreia do Sul, a guerra foi culpa do Norte. E Coreia do Norte, sim, uma das verdades mais inconvenientes, né? Quem será que começou a guerra? Quando você tá lá, entra no DMZ, que tem aquele museu, os caras falam: ah, não, foi a Coreia do Norte que atacou a gente aqui, os caras, ó, chegaram aqui, fuderam com tudo, falou: ó, não quero nem saber, vai ser nosso. Aí ganhou território até Busan lá, que era no sul da Coreia do Sul. Aí veio as forças da ONU e empurrou eles pra cima. Aí veio o chinês também, começou a empurrar até o Paralelo 38. É isso daí que eles contam. Só que não é um entendimento claro de quem começou a guerra. Será que foi o Norte ou foi o Sul? E é muito perigoso também você falar, tipo, ah, foi o Norte, ou ah, foi o Sul, porque é um negócio que move paixões, né? Se você falar que foi o Sul, o pessoal comunista vai começar a te odiar. Se você falar que foi o Norte, o pessoal capitalista vai começar a te odiar. Não, ao contrário, se você falar que foi o Sul, o pessoal do Sul vai te odiar. Se você falar que foi o Norte, o pessoal do Norte vai te odiar. É paixão, é ideologia. Essa guerra aí, ela acontece até hoje porque é totalmente ideológica. E também porque tem muita sanção dos Estados Unidos pra com a
A Coreia do Norte, né? A Coreia do Norte tá muito estrangulada desde quando ela foi feita, desde quando ela nasceu. Ela já nasceu estrangulada já. Se não fosse a União Soviética até o final dos anos 90, a Coreia do Norte ia falir. Aconteceu isso nos anos 90, né? Que a Coreia do Norte passou uma fome fodida. Mas daí é história para outro dia. Vou contar melhor essa história aí. Mas enfim, essa daqui é o complexo industrial de Kaesong. E Kaesong também é uma cidade. Deixa eu mostrar pra vocês onde está isso no mapa. Como é um mapa coreano, a gente tem que usar o Kakao Map. O Google Maps ele não funciona muito bem mostrando o território coreano. Fica bem embaçadinho. Já que ele mostra que eu tô aqui no Brasil? Não, já tá lá na Coreia já. Vou mostrar pra vocês onde eu tava nessa foto aqui, ó. Aqui é Seul, ó, o Rio Han aqui, ó. Onde eu tava ali, nesse Seul, onde que eu dormi, era aqui, ó. Cheongparo. Aqui, ó. Pertinho da estação central. Então, ó. Eu tava mais ou menos. Ó, aqui é a divisa Coreia do Sul, Coreia do Norte. Aqui, ó, Kaesong. Kaesong Tangkushi. Eu tava aqui mais ou menos, ó. Era aqui onde eu tirei essa foto. Era um binóculo que eu conseguia ver o pessoal que estava ali. Na verdade, aqui, ó. Aqui que é o distrito industrial. Chegamos até aqui mais ou menos. Não, chegamos até aqui mais ou menos, ó. Porque mais pra frente não podia passar, porque tinha um monte de checkpoint militar aqui e tal. Era mais aqui pra frente o DMZ. Que é só tá aqui. Daí Coreia do Norte. Eu tava aqui, ó. Bonitinho. Essa foto aqui. Tava tão perto. E mesmo assim tão longe. Se você for pensar bem, né? Ah, vou abrir as fotos aqui mesmo. Tô nem aí. Aqui é a última estação da Coreia do Sul, a estação de Torasan. Que você pode pegar o trem lá pra Pyongyang. Você pode comprar a passagem aqui, ó. Comprei a passagem. Tá aqui, ó. Paguei 1.000 won, que é tipo 1 dólar. De Torasan pra Pyongyang. Olha, a viagem é curtinha. 54 minutos de viagem só. Trem lá rapidão. Tá vendo aqui, ó? Eu tenho ela até hoje, tá lá no meu armário. Aí você pode tirar fotinha lá dentro, ó. Ó, a pista para Pyongyang, que é a capital da Coreia do Norte. Ó, eu tô tudo feliz aqui, ó. Tô feliz pra caramba nesse dia aí. Tô mais feliz que pinto em lixo. Ó. Aí, ó. Ali você pode entrar. Aí você pode até o lugar onde é o trem. O que eu realmente fiz. Ó, eu, ó. Esperando o trem. Podia daqui dar a capa de um disco de indie, né, velho? Tipo, o trem que nunca veio. E é, olha, ele nunca veio. Você pode esperar o quanto for aí que até hoje ele não veio. Eu fiquei esperando aqui 5 minutos. Eu falei, ah, quem sabe ali. Ele aparece aí. Aí eu cato. Já tô com a passagem na mão já, quem que vai me barrar de entrar lá? Ó. Bonito, ó. Só vai. Aí você vai lá pra Coreia do Norte. Aí depois daqui não podia mais gravar, não podia tirar foto, então desliguei o celular. Né? Porque não pode. Então a gente pode ligar o celular quando a gente tava bem em cima da fronteira com a Coreia do Norte. Aí aconteceu isso daqui, ó. Vou mostrar todos os vídeos pra vocês entenderem. Eles têm uma troca de guarda lá no GSA, no. Como chama? Na zona aí de segurança conjunta. Essa troca de guarda é do exército sul-coreano. Então todo o pessoal que você vai ver no vídeo é militar sul-coreano. Tem um militar americano ali que ele tava fazendo o tour, né? Mas na maioria é sul-coreano. Ó, rapaz, falou um negócio de verdade que ó, no começo a Coreia do Norte era muito melhor que a Coreia do Sul. E era real mesmo. Eles eram bem mais ricos que a Coreia do Sul. O jogo virou bastante. Mas no começo era isso daí. Estudei sobre essa guerra no terceiro, fiz até um trabalho, muita coisa envolvida, pra caramba. Pô, agora vejam o vídeo. Ó, o jeito, é a toca de guarda. Ali na frente, ó, tem umas casinhas azul. E daquele prédio lá do outro lado já é a Coreia do Norte. No meio desses prédios aqui, passava a fronteira. Passava não, passa a fronteira, né? Então, alguns passos, você já tá na Coreia do Norte. Olha.
É só isso, bicho. Ah, tem mais aqui, ó. Launcher! Approved! Eles se posicionam certinho, eles ficam lá bem na beirinha da fronteira, que tipo, se você tentar passar, eles vão te dar algum golpe de taekwondo, porque os caras é tudo faixa preta de taekwondo. Então eles ficam lá nas onde seriam as entradas assim pra você já ir pra Coreia do Norte, porque não pode passar, né? Mas eu passei. Vou mostrar, eu passando. Ladies and gentlemen, welcome to the Freedom House, originally built for the purpose of reuniting families separated by the Korean War. Ele cantou Californication pra gente um pouquinho antes. Da Califórnia. However, North Korea has built a separate facility inside North Korea on the East Coast for such purposes, and it has been used. At this time, could I have everyone who came with my group in two lines? É louco pensar que eu gravei isso daí, né? Tava lá no fim do mundo. Áudio, chora, mas não vê. Aí saindo de lá, esse daqui. Ai, que isso? Ó, repara bem. Aqui tá o guarda, o militarzinho. Essa linha aqui, ó, é a fronteira. Aí aqui é a Coreia do Norte já. Ou seja, eu tava pertinho. Tava respirando o ar que os caras respiram do outro lado. Esse prédio aqui, ó. Os prédios que são prateados, que são prata, né? São da Coreia do Norte. Os prédios que são azulzinhos são da Coreia do Sul, dos Estados Unidos e a ONU. Tem a cor da ONU, né? A ONU é azul clarinha. Então tem, ó, três azulzinhos e dois prata. A gente não podia entrar de jeito nenhum nos prateados, podia entrar só nos azulzinhos. Ele só fala inglês, não fala nem um pouco coreano, ele só falava inglês. Eu não sei se ele fala coreano, tipo, com alguém por lá, mas o passeio era tudo em inglês. These are United Nations buildings signified by their color. The silver buildings to your left and to your right are North Korean ran buildings. And the guard posts on top of each hill to your left and to your right are North Korean guard posts. However, in 2018, all guard posts were removed and sealed by both sides' commanders. Ele fala aqui, ó, que esses prédios aqui, ó, esses prédios que estão aqui no fundo, eles são um prédio de vigia. Aí eles foram esvaziados em 2018, ou 2008, não lembro, que tinha arma dentro deles, do lado norte-coreano. Aí a galera entrou tudo lá e selou. Esse prédio não pode mais ter nada dentro deles. And sealed by both sides' commanders. Just to ensure that no one would go in them. They're also locked with each other's locks, to make sure that no one goes in, yeah. Alright, the MDL, or Military Demarcation Line, is represented by the concrete slab you see running through the building. It's also represented by those white posts you see along the tree line there. So, that large structure behind, or in front of you guys, is in North Korea. Now that is Panmunjom, which is North Korea's version of the Freedom House. In between T2 and T3 is where President Moon and Chairman Kim met for the first time with a handshake during the Inter-Korean Summit. It's also where President Trump crossed over the MDL over on the North Korean side, being the first U.S. president to do so. All right, at this time, please feel free to go up to the yellow line and stay on that top step to take pictures, selfies, whatever you guys want to do. Bem massa. Deixa eu ver se tem mais aqui. Tem minha cara feliz aqui no dia. Eu fiz uma selfie lá, véio, que bosta. Você entrava no prédio aqui, ó. O prédio, ele tá entre a Coreia do Sul e a Coreia do Norte. Então é por ele que você passa pra Coreia do Norte. É lá que você consegue atravessar. Então foi assim que eu atravessei a Coreia do Norte, não foi preso. Aí o clickbait dessa live.
Nossa, um negócio que eu achei muito massa. Olha, olha esse poste. Que foda. Esse poste é muito bonito, velho. E tipo, que massa esse poste. Tem mais algum aqui, ó. Olha, selfie. Eu não me orgulho de ter feito isso, mas eu tava feliz. Aí, ó, um pouquinho da Coreia do Norte ali. Ali tá escrito Pampumsuk, né? De novo. Aí, o vídeo aqui que eu atravesso pra Coreia do Norte. A gente entra daquela casinha azul. Olha lá, vou mostrar pra vocês na janela. Cruzando. Ó. Yep, feel free to take pictures. Sorry, just none while we're moving. Stop the flow. Pronto, atravessei pra Coreia do Norte. Simples. Lá dentro podia filmar assim, podia tirar foto, podia fazer o que for. Olha eu na Coreia do Norte, minha carinha de feliz. Finalmente vivendo meu sonho comunista. Eu de novo aqui, ó. Oh, cara bonito. E eu aqui na portinha pra ir pra Coreia do Norte. Tem até uma figurinha minha lá no WhatsApp que tá escrito não gostou, vai pra Coreia do Norte. Muito massa. Essa porta ela é trancada, né? Não dá pra abrir não, mas é o que vale a intenção aí. Camarada, você apoia a Coreia do Norte? Se eu apoio? Digamos assim, não há um apoio, mas digamos que eu gosto da Coreia do Norte, eu acho interessante. E eu sei que eles são estrangulados por todos os outros países há muito tempo. Eu tenho informação disso. Eu sou uma pessoa que estuda, então eu sei que eles passam muito perrengue por causa disso, tá ligado? Então não seria um apoio, mas sim seria tipo, eu estudo, eu sei... Eu tenho solidariedade à Coreia do Norte. Digamos assim, seria melhor. Tem até modelos aqui atrás, ó. Não tem só a esteada ali da Coreia do Sul, tem da Coreia do Norte também. Porque... O que eu acredito na vida é que vai haver uma unificação algum dia. Aí quando eu tiver, eu vou estar lá pra assistir e vou estar comemorando. Viva a Coreia do Norte. E a Coreia do Sul. Alguém falou salve pra Deide Costa. Que é isso? Quem que é Deide Costa? Deide Costa. Entendi. É, coisa. A gente indo na fronteira da fucking Coreia, tudo pra achar bonito, mas ele vai lá e acha que o poste é bonito. Mano, mas tipo, o poste era muito bonito. Vai ver naquele poste. Vamos ver o poste de novo. Cadê o poste? Tá nesse vídeo aqui, ó. Vamos apreciar aquele poste. Que postezão brabo. Ó, olha lá, ó. Olha lá, tá aqui, ó. Ó que bonito. Bravo. Ó, pera, olha lá. Bonitão também. O poste é muito brabo, mano. Será que tem esses postes lá na Coreia do Norte também? Manda figurinha, por favor, Vivi. Me chama no Zap Zup lá. Vocês têm meu número, é só chamar. Opa, aí, tirei. Aqui é um videozinho lá, mais dentro da Coreia do Norte ainda. Estou dentro da Coreia do Norte. Ah lá, valeu, tô dentro da Coreia do Norte. Vou lá com o Kim Jong, espera. Ele vai feliz minha vida. Chama lá pro jantar. E aí, ó, tem esse último aqui. Deixa eu ver o que é esse. É mais um das casinhas lá. Será que mostra o poste? Não, ele é curtinho, mostra um sul-coreano aleatório. Mostra outro coreano ali, ó. O sonho é sair correndo pra lá e ver como que é a Coreia do Norte. Vai ser zoa. Dá vontade. Só que, tipo, você sabe que você vai levar tiro se você fazer isso. Então, não façam. E aqui, ó, tem um negócio muito interessante. Tem uma ponte do meio do nada. Aqui já é a Coreia do Norte também, ó. Nessa ponte aqui, ó. Fica vendo. Cadê? Aqui, ó. É onde o Kim Jong-un, que é o
como que eu posso falar, comandante, mandatário da Coreia do Norte e o Moon Jae-in, que é o presidente da Coreia do Sul, eles andaram lá e foram até um lugarzinho que eles sentaram e ficaram conversando. Essa pontezinha aqui, ó, é onde eu tô, ó, ela tá aqui. Aí lá no fundo tem duas cadeirinhas que eles sentaram e ficaram conversando, trocando um papo. Nossa, mano, por que que não tem K-pop da Coreia do Norte? Cara, nós tem cultura aqui. Aí o Moon Jae-in fala, nossa, mano, trollou. É que nem o rapaz que trollou pra mandar o salve aí pra K-Mel, dei de costas. O maluco trollou aqui na live. Eles devem ter trollado também. Mentira, eles falaram, tipo, nossa, vamos unificar aí, porque a parada tá braba, né? Que João deve ter falado, vamos unificar agora. Aí o Moon, vamos? Ele, vamos. Sabe aquele negócio, tipo, quando você chama um amigo pra sair e fala, vamos sair. Eu falo, vão. Aí você, vão? Aí vão. Aí ficou por isso mesmo. É bem isso aí que deve ter acontecido. E é aqui. Ó, tem imagem deles dando um aperto de mão lá onde atravessa, ó. Na fronteira. O Kim Jong chegou, tipo, oh! Aí outro cara, opa! Foi até o Trump lá também. O Trump foi o primeiro presidente americano que pisou em solo norte-coreano. O Trump não só apertou a mãozinha do Kim Jong, mas também foi pra lá. Acho que tem até um vídeo de sempre. Deixa eu ver se eu acho. Ah lá, ó, ele cruzou e foi pra lá, pra Coreia do Norte. Foi conversar com os jornalistas do outro lado lá. Trump, corajoso, corajoso. Fez o que nenhum presidente americano nunca tinha feito. Ele não cedeu à pressão da Coreia do Norte em si. Mas sim, ele... Acho, creio eu, que ele tava interessado em fazer um pouquinho de paz. Posso estar errado, mas... Que vale a intenção, quem sabe a gente vê um pouquinho de bondade no coração das pessoas que não são tão boas assim. Aqui, ó. O negócio sentadinho assim, só tá com uma lona em cima. E o mato ali tá alto pra caralho, olha. Os caras não cortam a grama lá, velho. Mas também vai cortar a grama e você pisa numa mina terrestre e voa pra, de volta pra Seul lá. Tem que ter cuidado. Não sei porque eu tirei essa foto aqui desse cara, sério. Tá bom. Ó, dando um rolê por lá. Quando eu fiz esse vídeo, eu fiz um vídeo com tipo a intenção de falar, nossa, o mato tá alto pra inferno, tá feio. É aqui, ó, tá todo mundo andando lá. Aqui, nesse caminho onde eu tava lá, nas casinhas azul. Aí tem a parada, e deve ter uma coisa que vocês podem se perguntar, o que tem do lado direito, né? Não pode filmar o que tá lá do lado direito. Mas é como se fosse uma embaixada da Dinamarca, eu acho. Porque com o colapso da União Soviética em 91, ficou um vácuo de poder na Coreia do Norte. Então, eles tiveram que eleger algum outro país que fosse neutro para atender os interesses da Coreia do Sul e da Coreia do Norte ao mesmo tempo. E esse país foi a Dinamarca. Não lembro se é a Dinamarca ou a Suécia, caralho. Mas é um desses dois aí, a embaixada de um desses dois países. Aí fica lá atrás, não pode filmar nem brincando. Fica com os caras sérios te olhando lá na porta. Fica lá, caixa de madeira perto do banquinho. Não, é uma placa. Alguma coisa pros norte-coreanos, não sei o que é não. Recomendo que você conheça o camarada Lucas Rubio. O Lucão, velho, o Lucão é meu parça, mano. Tava conversando, eu mandei pra ele que eu ia fazer a live hoje. Eu falei, Lucão, bora aí que eu vou falar um pouquinho da Coreia do Norte também. Aí, eu acho que ele não vai aparecer aqui não, mas tentei. A gente é parceiro, velho. O Luca Rubio, velho. Chama de Luquinha. Ele chama de Viquitinho. Amizade aí. Ah, aqui tá a pedra do encontro dos malucos, ó. Então, tipo, a paz reinou nesse lugar, o encontro... Do presidente sul-coreano Moon Jae-in. E olha o tamanhozão do nome da Coreia do Norte, velho. A Coreia do Norte é Choson Minchunchu Win Min Kung Hangu. É tudo isso aqui que significa Coreia do Norte. O pessoal na Coreia do Sul chama a Coreia do Norte de Bukam, às vezes, pra simplificar esse nome aqui. Mas aqui o nome é tipo República Democrática Popular da Coreia, se eu não me engano, o nome oficial em português. Kim Jong-un, e o Moon Jae-in.
É a pedrinha. Aí eles plantaram essa árvore aqui, muito interessante. Eles plantaram a árvore, que é de algum lugar da Coreia, não lembro de onde. Aí eles banharam com a água do rio Han, da Coreia do Sul, e com a água lá do Monte Paektu, do Monte Paektu também, pra fazer um símbolo de união entre as Coreias e tudo mais. É bem legal se você for pensar, tipo, nossa, né? Isso aqui fica do ladinho ali daquelas casinhas azul que tava lá. Fala pra mim aí. Vou ver se você segue ali, ó. Tipo, só no Min Chu Chu Wi In Min Kong Hangu Kohuagu, na verdade. Kumuing Ninjin Jong. É tipo. Mandatário, né? Mandatário da Coreia do Norte, Kim Jong-un. República Democrática Popular Democrática da Coreia. Isso mesmo, isso mesmo. É esse nomão aí, ó. É que da Coreia do Sul é tipo. República da Coreia, não. É Coreia do Sul mesmo. Tá o nome ali. Ó, aqui de novo. Eu tirei bastante foto disso daqui, não sei porquê. Na verdade, eu sei porquê sim, porque foi um puta de um símbolo isso daqui, né? Tipo, uau. Aí, a Coreia do Norte de novo ali, ó. Eu tava fascinado, porque tem um poste muito massa ali também na Coreia do Norte, ó. Ó o poste. Vocês que são post lovers aí. Muito brabo os postes lá da Coreia do Norte. Então tá aí a prova de que eu entrei na Coreia do Norte. Opa, eu dei muito zoom aí. Tá aí a prova, entrei pra caramba na Coreia do Norte. Aqui ainda dentro da Coreia do Sul, ó. Aqui é o Edifício da Paz. Esse daqui que tá aparecendo. Aqui é o Edifício da Paz e aí lá atrás é as casinhas azul. E aí tem esse poste aqui, ó, que é bonitão também. Não é tipo um poste, é uma torre. Eu falei tipo, mano, olha essa torre que braba, né? E uma outra casinha assim, que aqui é onde teve o encontro do Kim Jong-un com o Moon Jae-in. E a irmã do Kim Jong-un, né, esqueci o nome dela. Alguma coisa sobre, sei lá, enfim. Bem bravo. Vitinho, tu ama muito esse poste, né? Já sei o que te dá de presente. Me dá esse poste. Vai lá na Coreia do Norte, arranca o poste pra mim e me dá. Uma história muito, muito legal. Interessante que eu queria falar pra vocês aqui, ó. Como que eu posso falar? Diz a história, né? Diz o pessoal que tá lá. Que tinha um jornalista soviético que fazia... Que fazia cobertura das paradas lá na Coreia do Norte. Aí ele desertou pra Coreia do Sul. E o ato de você desertar, de você passar da fronteira, é um puta de um crime, né? Aí teve um... O cara passou lá e todo mundo já começou, pegou a arma, pegou granada, matou um monte de gente lá e morreu realmente um monte de gente ali na fronteira com a Coreia do Norte e a Coreia do Sul nisso daí. É por isso que hoje em dia lá é a área de segurança conjunta, é a área onde eles se entendem, eles têm amizade digamos assim, um com o outro, eles se entendem, se... Não se entenda, mas eles se aguentam por causa desse conflito que teve. Esse conflito foi a gota da água, assim, pra eles falar, tipo, nossa, a gente precisa fazer alguma coisa pra gente se conter. Aí eles fizeram essa área toda por causa desse incidente aí. Um jornalista soviético que até hoje tava vivo, eu não lembro o nome dele. Deixa eu ver se tá escrito aqui. Não, não tá, tá só que era o desertor soviético. Ele tá vivo até hoje lá. É um conflito que aconteceu lá em 84. Na Coreia do Norte eles não gostam que falem Coreia do Norte. Preferem DPRK ou Coreia Popular. É verdade. Eles deviam. Eu não sei como que deve ser o nome, tipo. Coreia Popular em coreana. Mas se falar. Qual que é o nome? Esqueci já. Aquele nomão lá pra falar o nome do país. Caramba, você toma um tempo. Quando você já falou, a pessoa já tá tipo. De novo aqui, ó, naquele prédio lá que teve o prédio não podia entrar, porque prédio de assuntos governamentais aí, ultra secretos, deve ser aqui que eles guardam as paradas, os documentos bem doido. Eu, de novo, minhas selfies aqui são as melhores, né? Selfie com medo. Meu cabelo tá bem ressecado aquele dia lá. Eu não tinha levado o meu creme pra pentear, velho, pô. As árvores lá são muito bonitas. Olha essa árvore. Olha, vai entender, né? Como que a árvore pode ser tão bonita naquele lugar. E tava um dia tão ensolarado, tão bonitinho. Acho que, tipo, eles estavam me aguardando que eu fosse lá. Eu queria tanto ir. Desde sempre quis ir lá. Ó a torre lá. Torrona braba, moleque. Eu vou fazer uma torre dessa aqui em casa. Ó, lá a natureza é bem
Olha o poste, mano. Olha esse poste, velho. Brabo também, muito brabo. É poste da época que começou a guerra. Tipo, lá dos anos 50. Eles preservaram esses postes aqui. E eles funcionam. Eu só não pude ver porque era de tarde lá. Não podia ficar até noite. Ó, a natureza lá selvagem, bonita. Natureza brava também. Eu fiz uma. Dei uma filmadinha lá, ó. Staring at each other awkwardly. Oh, we got a bus. Good. Tava triste pra caramba, velho. Eu queria ficar mais, velho. No, so we were selected to be here. I was personally selected out of basic training, so it's a pretty good honor. We took a test to come up here and we were told that we were. Bem massa, cara. E olha aqui esse documento, que massa. É. Uma das páginas de. Do cessar fogo entre a Coreia do Norte e a Coreia do Sul. Aí você pode ver quem que assinou esse documento aqui, ó. Assinatura do Kim Il-sung, que é o presidente eterno da Coreia do Norte. É o avô do Kim Jong-un, que tá no poder hoje. A assinatura dele tá aqui. Esse maluco aqui, o Pei Teng-hui aí, que é da China. O general dos Estados Unidos, o Mark Clark, cara conhecido pra caramba. O Namil, esse daqui eu nunca tive ouvido falar, mas o Harrison Jr., tinha ouvido falar assim, é um dos generais dos Estados Unidos. A assinatura desses caras aqui, ó, olha o peso, só de ter essa primeira aqui, já, o documento é um puto documento histórico já, porque não é sempre que você consegue ver no lado do sul uma assinatura de um dirigente do lado do norte, sabe? Isso aqui, ó, feito à mão por ele. Tá lá, esse documento, num daqueles museus que tem lá. Bem massa. E, infelizmente, né, não... Por que eu queria falar disso daqui? Porque eu queria falar umas duas, três coisas. Não concordo com ter bandeira americana hasteada na Coreia do Sul. Como se fosse tipo um território deles, né? Mas quem sou eu pra ir contra? Ou a bandeira da ONU também. Mas quem sou eu pra ir contra, né? Eu só sei que tem uma coisa muito legal. Que eu quero mostrar pra vocês. Deixa eu ver se tá por aqui. Ó. Eu amo a Coreia do Sul. Aí tá escrito, Trump, vai pra casa com o exército americano. Bem massa. Era isso aqui lá no centro. Do ladinho da embaixada dos Estados Unidos, que é um puta de um prédio gigantesco lá. Tava lá. Parece que o pessoal sul-coreano também não tá muito confortável com a presença americana lá. Quem sou eu pra falar alguma coisa? Sou só um espectador aí, uma pessoa que pode contar um pouco da história. A história desses dias aí são escritas por pessoas como nós, né? A gente tem que sempre fazer as nossas ações e também as afirmativas que a gente faz ser sempre verdadeiras. E fazer que nem eu, tipo, eu tô contando essas paradas tudo pra vocês e eu tô mostrando foto, tá ligado? Eu não tô só contando assim na minha cabeça inventando, não, eu tô contando e mostrando foto. Eu não concordo com a bandeira do Zeu encheada em outros territórios também, não. Eu não posso falar muita coisa não, porque tipo, eu tenho a bandeira da Coreia do Sul aqui. Mas tipo, não é como se a minha casa fosse um território coreano. Isso nunca. É porque eu respeito. Tem aqui a da Coreia do Norte também. Respeito pra caramba. Isso aqui é um barco de guerra coreano. Eu achei muito massa. Não sei porque eu coloquei pra vocês aqui, mas aproveitei o barco de guerra coreano aí. Tá muito bonito. E tem mais umas fotinhas minhas aí no templo. Eu e Stephanie aí. Tá, ó, o café da manhã aqui brabo. Café da manhã coreano é isso aí. É gyoza. É café e shoyu. Você mete pra dentro e vai. Bem massa, né? Essa daí foi a viagem pra Coreia. Agora, em questões pessoais, assim, de concordar ou não concordar, de ser ou não ser, é algo assim que eu não penso muito. Tipo, eu sou alguma coisa, eu sou outra. Como um mero espectador da história que estava sendo escrita, que está sendo escrita ainda hoje em dia, como eu falei, o papel da gente é contar ela. É passar pelas gerações, né? Olha, outra coisa, eu perdi meu top 5, perdido. Isso aqui é lá em Suwon. A gente tem Palmeiras aqui, ó, não posso mostrar. É isso. No dia que eu e o Xan, a gente foi lá pra Busan. Isso daqui é os prédios lá em Busan. A gente ficou bêbado na praia. Busan é uma cidade que fica bem ao sul da Coreia do Sul. Ela é uma cidade bem turística, tem umas praias e tal. É bonitinho lá, ficamos bêbado lá na praia. Ó, a praia aqui de noite, que massa. Super iluminada, cheia de gente aí e tal. Ir pra Coreia do Sul é um negócio muito interessante, porque...
você consegue viver um pouquinho da história que ainda tá sendo escrita por lá, sabe? Fiz uma reunificação com os States junto porque a China nem a Rússia querem os States na sua fronteira. É, isso daí é um negócio de se pensar, né? Um negócio super se pensar. E aqui tem algumas fotos que eu fui lá no Lotte World. Ó, aquele prédio lá, gigantão. Eu não filmei o elevador porque, tipo, eu não gosto muito de elevador, então ia ficar tudo tremendo, mas aqui está. Seul, bem pequenininha, né? Indo pra lá, ó, lá do oeste de Seul, eu acho. Tem um aeroportozinho ali. Ó, aí eu filmei alguma coisa aqui, eu filmei? Não. Aí esse aqui é filme, ó. Ali embaixo é o Rio Han. Uma coisa interessante da Coreia é que, tipo, a maioria dos telhados são verde. Por que que será? Não, eu não sei, mas é. É aqui, ó. Isso aqui foi engraçado. Nossa, tá o pessoal falando aí. Deixa eu tirar. É o vidro. E o cagaço de ir nesse vidro aí. Eu pisei só um pouquinho e não foi mais não. Tá maluco? Olha o tamanho disso daí, velho. Se cair pra lá, você não vira nem pasta, você vira átomo. Uma fotinha de lá. Mais algum vídeo aqui, ó. Olha lá. Olha a coragem do arrombado. Se eu tivesse de olho vendado, eu ia de boa, né? Porque eu não ia saber onde que eu tô indo. Olha o tamanho do prédio aí, ó. Ó. É aqui, ó. Nesse lugarzinho aqui que eu tava lá pisando no vidro. Bonita. O prédio é um grande pra caramba. Esse prédio que você vê é Seul inteira. No dia que eu fui no templo lá, eu fui numa cidadezinha. Eu creio que é uma cidadezinha lá do lado de Seul. A gente andou lá de casa até essa cidadezinha aqui. Ó, essas montanhas tá atrás do Palácio de Gyeongbokgung. Cidadezinha bem pequenininha. Que a gente foi num templo lá. É pra cá? Não, é pra cá. Ah, tem que ver se não tá aparecendo nenhuma foto comprometedora, né? Ah, essa foto aqui tá lá no Instagram. Pra quem segue no Instagram já viu já. Eu uso bastante as fotos desse templo aqui porque ele é muito bonito. É um templo budista que tinha lá. Da hora. Esses telhadinhos asiáticos aqui é foda. Florzinha e tal. Aqui, ó. De lá onde a gente tava, eu conseguia ver a Torre de Nansam, a Anseo Tower, que as pessoas se referem. E aqui, ó, ó. Aqui é o prédio que a gente tava lá. É o Lotte World. Olha, eu tava tipo uns 20 km de lá e tava vendo ele aqui, Susa. E a Nansam Tower ali, ó. O hotel que eu tava ficando era do ladinho da Nansam Tower. Porque a Nansam Tower tá bem no centro de Seul. Então, tipo, você sobe nela, dá pra ver Seul inteira. É bem mais, dá pra ver mais Seul do que naquele prédio lá que eu tava. Olha lá ele. Eu falei pra vocês que eu gostei desse prato. Muito gostoso, velho. Eu comi todo dia isso daqui. E eu aqui em Gangnam. No dia que eu fui lá na Big Hit. Olha o style do moleque. Peita da Metallica, shortão, tênis da Adidas, mochila que eu comprei lá no DMZ. Falei, vou na Big Hit, foda-se. Aí eu falei pra uma amiga minha coreana que tava no hotel, falei, vamos lá pra Cana? Você vai fazer uma coisa hoje lá? Não. Falei, vamos. Era meio caro. Ah, você quer ir mesmo? Falei, ah, vamos, por que não, né? Nossa, o negócio era caro pra inferno. Tudo era caro. Picolézinho lá, tipo, eu vi um picolé por $30. Um picolé, eu não sei de que diabo é feito aquele picolé, porque eu não comi, né? Não sou louco de pagar $30 no bagulho. Eu falei, ah, já estamos aqui em Gangnam, vamos ir nos lugares assim que são de interesse. Aí eu pensei, o que tem de interessante em Gangnam? Ah, deve ter alguma estátua do Psy, né? Tinha, só que era longe. Eu falei, não, nem fudendo. Vamos lá na Big Hit. Aí a gente foi na Big Hit. É um prédio espelhado, grande, cheio de segurança. Tinha muito segurança na rua. Eu acho que aquele dia tinha alguém do BTS lá. Mas, porque, tipo, as ruas estavam meio que seladas, assim, você não podia entrar mais. Mas dá pra você dar um jeitinho. E o brasileiro é bom de dar um jeitinho. Eu dei um jeitinho até a entrada lá, entrei. É isso aí. Só que não tirei foto porque eu tava com o na mão. Vai que o maluco chega perto de mim lá. Enfim, entrei na Big Hit. Fiz parte do BTS? Talvez. Posso ser o oitavo membro deles? Talvez.
quem sabe? Eu tenho cara de K-popper? Não tenho, né? Eu não sou bonito. Os malucos lá são tudo bonito e dança bem. Eu sou feio, gordo e não danço. Mas eu posso fazer a letra, né? Eu vou fazer uma rima aqui. Yo, é... Viajei pra Coreia do Norte. Não, não rima. Não presta aí pro mundo musical, não. E a viagem terminou assim. Eu em Gangnam no último dia. Aí acabou. E olha os memes. Tem que ter meme do Bolsonaro aqui, porque, né, não pode faltar. Mas enfim, pô. Foi massa minha viagem, foi massa. Pensar que eu tava lá do ladinho da Coreia do Norte. Podia ter desertado pra Coreia do Norte, foda-se, mas eu falei, ah, tem família. Não pode fazer isso daí, não. E foi bem isso. Eu não fui muito... Onde eu fui pra Coreia aqui, eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu tava lá, principalmente em Seul, né, onde eu fiquei a maioria dos dias. Eu fui lá pro DMZ, pertinho de Kaesŏn, na Coreia do Sul, do Norte. E fui ali, ó, do trem bala, aqui pra Busan. É bem rapidinho, a viagem daqui de Seul pra Busan é 2 horas. 2 horas contadinhas. Aí, ó, aqui, na verdade, é o Japão. Então, se você subir algum prédio aqui em Busan, e algum dia que estiver bem limpinho, você consegue ver o Japão. E realmente, dava pra ver essa ilha aqui. Eu não lembro como que chama essa ilha aqui. Não tem nome aqui em coreano? E não tem porque são meio tretados, mas vamos ver no Maps. Ué, tu não era o Kim Nanjun? Conta pra ninguém, não. Deixa meu segredo guardado. Deixa eu ser guardado, tio. Ó, vamos ver o nome daquela ilha ali, ó. Tsushima. É, Tsushima. Tinha umas balsas aqui, ó. Daqui até Fukuoka. É bem legal. Só que eu não podia viajar daqui de Busan pra Fukuoka, porque pra entrar pro Japão, nós que somos brasileiros, a gente precisa de visto. E o visto japonês é bem complicadinho de tirar. O visto japonês meu já foi negado uma vez já. Foda, né? Aí que eu falei pra vocês, ó, quando eu mostro a Coreia aqui, pelo Google Maps eles não mostram muito bem, fica bem embaçadinho, ó, olha aqui, ó, horrível, horrível. Por isso quando eu vejo da Coreia eu entro pelo Kaukau. Acho que a Coreia do Norte eles não... Olha, a Coreia do Norte eles mostram melhor, velho, olha aqui. Não pode ser, mano. A Coreia do Sul aqui tudo cagado e a Coreia do Norte que sus. Ó, dá pra ver um pouquinho da Coreia do Norte pra cá, vamos dar uns, olha. Não, não é aqui não. Eu não tava aqui. Isso aqui tá errado. Era mais pra trás. Eles estão errando na fotinha aqui, ó, tá vendo? Ó. Dois lugares com a mesma foto. Tá errado isso. Tem o Starbucks aqui. Pera aí, tem o Starbucks aqui em Kaesŏn? Tem o Starbucks na Coreia do Norte? Vamos pesquisar sobre esse Starbucks aqui da Coreia do Norte, por favor. Eu quero mais informações sobre isso daqui. Ai, muito foda. Olha, tem Starbucks daí da Coreia do Norte. Explica essa daí, Ateus. Explica essa daí, ô amigo comunista, ô Silas. Explica essa daí, como que tem Starbucks na Coreia do Norte. Vídeo de japonês é osso. Quem tem sorte mesmo são os descendentes. Não vou... Por minha opinião aqui, que vai que algum agente do governo japonês tá me assistindo aí. E o pessoal japonês todo pau no cu. Todo pau no cu do caralho. Não pode nem lançar uma bomba aqui no mar. Olha, eles chamam o mar aqui do leste de mar do Japão, velho. Eu odeio isso. É mar do leste, né? Mar do Japão. Tipo, é o mar que banha a Rússia, a Coreia do Sul e a Coreia do Norte. Os caras falam mar do Japão. Ah, vai tomar no cu. Mar amarelo eu gosto, é sus. Amarelinho e tal. Sei lá se é amarelo ou não. Mas é isso aí. Olha só, um negócio bem interessante. A distância aqui da capital Seul pra capital Pyongyang. É 2 horas de carro, você chega lá. É bem perto uma coisa da outra aqui. A ideologia, ela separa as pessoas aí desde sempre, né? A ideologia cria fronteiras onde não há. Então, essa fronteira aqui é totalmente imaginária. Só que uma fronteira imaginária que eles defendem com armas, bombas, nucleares, com o que for. É sempre aquele negócio, né? Comunismo e capitalismo, a dicotomia que existe aí no mundo desde do século passado, desde lá dos anos 20,
Não, desde 1917, quando teve a Revolução Russa, que o perigo vermelho nos espreita, né? O que eles dizem, o perigo vermelho. Ai, ai, a gente que não aceita. Mas, fazer o quê? É isso aí. Acho que por hoje eu já falei demais, já. Mostrei um pouquinho de como foi a viagem. Eu queria, se algum dia eu for pra Coreia do Norte, eu vou ter que entrar pela China. Então vai ser tipo, da China eu vou pegar um trem, ou eu vou pegar um avião direto pra Pyongyang. Pode ser da China ou de Vladivostok, aqui na Rússia. Mas Vladivostok é só no avião também. Eu vou ir de trem. Eu vou que nem o Lucas Rubio foi. O Lucão foi de trem lá, desceu ruim. Aí você vai de trem, vai até a cidade que chama Dandong, né? Aqui. Aí você vai indo até Pyongyang. Brabo mesmo é o Kim Jong-un. Kim Jong-un, ele pegou um trem daqui de Pyongyang e ele foi até... Onde que ele foi? Foi em Ho Chi Minh? Ele foi até Hanoi, velho. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ele foi lá da Coreia do Norte, aqui, de trem, até Hanoi, pra encontrar o Trump. De trem, mano. O maluco deve ter passado, tipo, uma semana no trem aqui pra chegar, velho. O cara tava com vontade mesmo de fazer esse encontro. E foi massa, enquanto foi, tipo, bem televisivo, né? Foi bem... aquele negócio televisivo que nem eu falei. Mas é isso aí, obrigado por ter me acompanhado aí, foi bem legal a gente conversar aqui um pouquinho sobre Coreia do Norte, sobre Coreia do Sul, sobre política, sobre minha viagem. Então, tamo junto aí. Valeu. Vai embora botar musiquinha boa. Deixa eu ver que musiquinha boa que eu vou colocar. Vou colocar os K-pop. Mentira, vou colocar Daft Punk. Vocês não sabem. The legend of the phoenix, huh. All ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning.